lucky I'm even still awake, waking up to answer the phone. But I knew it would be you, cause I was hoping that you'd call, hoping you would say that you were sorry, but you don't apologize at all. It's not okay, and it's not alright. What have you been doing with those guys all night? If they're really just friends, why wouldn't you choose me over them? Please don't do this again. Try to give the space you need, turn up walking all over me. Please don't do this to me. Oh no, please don't do this to me. Vai, caçada! Queixada, acorda aí, meu. Isso é hora de estar dormindo? Nossa. Acorda aí, queixada. Você voltou? Parece, né? É você mesmo? Me dá um abraço. Tá bom, queixada. Para de palhaçada. Como é que estão as coisas por aí? Tudo bem. E a Lara? Tem visto a Lara? Pô, depois daquele dia da briga, vi muito pouco. E o Rico? Tá treinando. Eu vou pedir desculpa pra ele lá, queixada. Depois que eu fiquei suspenso, deu tempo de eu pensar em bastante coisa. As coisas vão mudar. Ô, queixada, vou te ver, cara. Vou te ver também, cara. Seja bem-vindo! Poxa, Sato, você me acordou no melhor momento do sonho. Doutor Ricardo? Ô Rico. Sato, calma que eu nem vi. Calma, não é nada disso. Eu vim aqui pra te pedir desculpas. Tá muito machucado? Ah, não, só uma costela quebrada, uma vértebra ou outra aqui. Não, tá de boa, cara. Desculpas aceitas. Amigos. Beleza. Se cuida, cara. Onde é que esse doutor idiota guarda aquelas coisas? Perdeu alguma coisa, Chara? Meninas, atenção! É com muito orgulho que eu dou início ao torneio feminino de tênis aqui do clube. Desejo boa sorte a todas! E que vença a melhor! Dalva, amanhã começa o campeonato e a gente tem que arrumar o novo point. Aquilo tá uma bagunça. Isso, Silvia, vamos. Eu quero o point bem lindo pra grande festa da campeã. Isso. Bye, bye, meninas. Bom treino. Valeu, Dalva. Obrigada. Meninas, vamos lá que a gente tem muito trabalho pela frente. Bora, vamos. Não. Não, doutor Ricardo. Eu tava... Procurando? É. Procurando. Então, sabe como é, né? É que amanhã começa o torneio e eu preciso daquele remedinho. André campeão, lembra? Não sei do que você tá falando. Ai, envelope, dinheiro... Ai, não se faça de bobo, doutor. Eu sei que você é o homem de preto. Homem de preto? Lara, dá uma olhada quem tá ali, ó. Teu namorado, se eu fosse você, eu ia lá falar com ele. O que você acha? É, eu acho melhor mesmo. Vai lá. Fala baixo, Chara. Se alguém descobre que eu sou homem de preto, eu tô frita. Ah, então lembrou agora, né? Eu achei que tava ficando com amnésia já. Não que eu esteja te chamando de velho. Tá bom. Me encontra em uma hora no bosque que eu te dou o presentinho, ok? Ok, te encontro lá então. Tchauzinho. Homem de preto? Eu preciso saber onde fica esse bosque.
Alô? Alô? Não falaram nada. Isso vai ter que acabar. E vai ser hoje. Oi, Lara. Oi. Lara, tá tudo bem? Você não me atende. Faz 2 dias que eu tô fora, você nem responde mensagem que tá vendo. Olha, Sato, eu não vou conseguir te perdoar depois da briga. Lara, eu vou melhorar. Eu juro que eu vou melhorar, Lara. Pergunta pro Rico, eu pedi desculpa pra ele já. Olha, eu aprecio muito o que você fez, mas minha mãe tá me cobrando uma atitude e essa história toda do meu pai. Eu tô muito confusa, Sato. Eu preciso de um tempo. De um tempo, Lara? De um tempo? Quanto tempo você precisa? Não sei, Sato. Lara, você quer terminar comigo? Eu acho que é o melhor, Sato. Eu preciso ir, Sato. Vou ajudar minha mãe com meu pai. Eu vi tudo, Sato. Não falei que ela não tá nem um pouco interessada nos seus músculos? Francine, por que você não vai cuidar daquele teu namorado misterioso e me deixa em paz? Ai, queridinho, o dia que você precisar de um ombro amigo pra chorar, pode contar comigo. Bobinho. Opa, desculpa, Zaca, tava distraído, sabe como que é, né? Tá tranquilo, Queixada. E aí, arejando a cabeça, curtindo o clube? Cara, curtindo bastante, cara. Queixada, é verdade que você conhece todos os cantos aqui desse clube aqui? Todos os cantos, ó. Cada pedacinho já foi explorado pelo Super Queixada. Oh, que bacana, cara. Então você deve conhecer esse tal de Bosch aqui. Conheço, se você quiser eu te mostro. Só me diz onde fico. Tá vendo lá? Lá é pista de skate, você vai, você dobra ali e desce pra baixo. Ah, entendi. Obrigado, Queixada. Oi, eu vou poder ficar só um pouquinho hoje porque eu tenho uma coisa pra fazer, tá? Ai, tá, Xará, tá bom. Vamos, galera, bora, vamos. Ai, que tédio, nada acontece nesse clube. Onde será que tá o Braddock, hein? Tomara que esse torneiozinho acabe logo. A Silvia não perde por esperar, esse clube ainda vai ser meu. Imagina toda diva naquela cadeira. Vamos! Ai, que professor irritante! Meninas! Minuto, alguém viu a Cacau? Ela se inscreveu pro torneio e não veio treinar. Ai, teacher, depois que ela pegou o Rico lá no ambulatório e viu crescer um parzinho de chifres na cabeça dela, ela se mandou do clube. Ai, Sara, como você é má! Eu? Cacau? Olá, meninas. Oi.